De acordo com o presidente dos Estados Unidos, seu país pode fornecer ajuda militar ao mesmo tempo a Israel e à Ucrânia, pois são a nação mais poderosa da história humana. Vejamos alguns detalhes destes comentários. Washington pode fornecer simultaneamente apoio militar à Ucrânia e Israel porque os Estados Unidos são a nação mais poderosa da história, disse o presidente americano Joe Biden. Somos os Estados Unidos da América, a nação mais poderosa da história. Podemos cuidar de ambos enquanto preservamos a nossa defesa internacional comum, disse Biden em uma entrevista à CBS News. Segundo ele, ao ajudar a Ucrânia, os Estados Unidos estão tentando evitar que o conflito se transforme em uma guerra na Europa e na ocupação de um país inteiro pela Rússia. E no Oriente Médio, o objetivo de Washington é normalizar as relações. Quando foi eleito, disse: "O mundo está em um ponto de virada. O mundo está mudando." Imagine se conseguíssemos criar um Oriente Médio onde normalizássemos as relações. Acho que podemos fazer isso. Imagina o que aconteceria se realmente uníssemos toda a Europa e o presidente russo Vladimir Putin fosse finalmente reprimido para não poder criar os problemas que criou. Temos uma grande oportunidade de tornar o mundo um lugar melhor, disse Biden. E no dia anterior, o assistente do presidente dos Estados Unidos para a Segurança Nacional, Jake Sullivan, disse que Washington planeja atribuir mais de 2 bilhões de dólares à Ucrânia e Israel como parte de um único pacote de assistência militar. Como eu disse, o pacote de assistência certamente incluirá o equipamento militar necessário para proteger a liberdade, a soberania e a integridade territorial da Ucrânia, bem como para ajudar Israel a defender-se na luta contra os seus adversários terroristas, disse Sullivan. Segundo ele, o tema será discutido no Congresso, cujo apoio bipartidário o presidente Biden já tem. Após o ataque do Hamas a Israel, o líder americano prometeu a este último apoio firme e inabalável. Os Estados Unidos já estão prestando assistência militar às forças israelenses, fornecendo projéteis para reposição. Além disso, Washington enviou 2 porta-aviões para o Mar Mediterrâneo. No entanto, a Casa Branca descartou a participação direta das tropas americanas no conflito. Os Estados Unidos apoiam a Ucrânia desde fevereiro de 2022, quando a Rússia invadiu o país e ocupou parte de seu território. Washington fornece equipamento militar e outras ajudas a Kiev. Por sua vez, o presidente ucraniano Volodymyr Zelensky admitiu que, devido ao conflito no Oriente Médio, a atenção da comunidade mundial para a situação na Ucrânia pode diminuir. Se a assistência a Kiev for interrompida, o tempo estará ao lado da Rússia, alertou Zelensky. Ao mesmo tempo, a Ucrânia manifestou solidariedade com Israel na luta contra o Hamas. E durante uma visita à sede da OTAN em Bruxelas, em 11 de outubro, Zelensky emergiu como um apoiador de Israel, tendo inclusive comparado a situação atual de Israel com o início da invasão em grande escala da Ucrânia pela Rússia. E pelo menos a nível midiático, boa parte da atenção se deslocou para a cobertura dos acontecimentos no Oriente Médio, em detrimento do que está acontecendo na Ucrânia. Obrigado por ter assistido este vídeo até o final. Se quer apoiar o nosso trabalho, deixe seu like, compartilhe com seus amigos e se inscreva no canal para nos incentivar a produzir mais vídeos como este. Até o próximo.